Olá, bom dia. Hoje, 2 de novembro, feriado de finados, a gente vai exibir os melhores momentos do primeiro mês do Opinião no Ar. O programa estreou em 28 de setembro e já esteve entre os assuntos mais comentados do Twitter, inclusive em primeiro lugar, e tem mais de 10 milhões de visualizações em plataformas como Facebook e YouTube. Notícia com opinião, os fatos mais importantes e a conclusão é sua. Fique agora com os melhores momentos do Opinião no Ar. Políticas ambientais. Acho que tem essa ideia, está muito se reproduzindo essa ideia de que é coisa de vilões, né? Vilões estão aí desmatando a Amazônia. Mas, gente, vamos pensar bem, ó. A região com mais pobres do Brasil é a região norte, né? Em média é o Nordeste, mas com mais população pobre é o Norte. E também é a região em que o Bolsonaro, que aí está destruindo a Amazônia, tem a maior popularidade. Então, acho que tem aí uma dissociação entre o que o Sudeste quer para aquela, para a Amazônia, e o que os habitantes querem. Então, aquela, né, história de o grande inimigo do meio ambiente é a miséria, é uma verdade. É super verdade, né? Você vê isso, por exemplo, na região, no hemisfério norte, na Europa, nos Estados Unidos, os veados, lobos, ursos, eles estão se recuperando, as espécies estão se recuperando. Já na África, ali, rinocerontes, girafas, esses bichos estão indo para a extinção. Porque as pessoas, pô, isso não é uma prioridade, né? E daí quando tem aí, não sei se vai falar disso ou não, mas sobre o acordo de... Agora o Parlamento Europeu deu aí uma moção, né? Disse que não quer fechar acordo com o Mercosul. Bom, se eles fizerem isso, quer dizer, eles vão relegar a Amazônia e o Brasil todo ainda mais à miséria. Ainda mais aí uma pecuária de baixíssima produtividade e tudo isso. É pior, a pior coisa que você pode fazer para a Amazônia é boicotar um acordo comercial com o Brasil, né? Eu acho que, assim, há um deslocamento dessa discussão, porque a gente sempre traz uma certa ideologia, uma politização, mas há dados empíricos que mostram que o desmatamento de 2004 a 2012 foi reduzido em 80%. Você aumentou a produtividade de plantações de carne e soja em todo o país. Ou seja, o agronegócio não é inimigo do meio ambiente. Pelo contrário, o grande agronegócio, os grandes produtores, inclusive, assinaram cartas preocupados com o, sim, desmatamento da Amazônia. Então, não são essas pessoas. Quando a gente fala, ah, é achismo, trazer isso para culturas tradicionais, as culturas tradicionais põem fogo, usam o fogo para rotação de cultura, porque é parte do hábito da cultura delas, mas elas não são as responsáveis pelas grandes queimadas e pelo grande desmatamento. Quem faz isso são organizações criminosas profissionais, são grileiros. E o governo tem como identificar exatamente onde isso está acontecendo, porque o INPE tem satélites, você tem pelos dados de georreferenciamento, pelo Cadastro Ambiental Rural, você consegue identificar a maior parte desse desmatamento entre 2018 e 2019, segundo pesquisadores do INPE, aconteceu, mais 50% desse desmatamento foi de áreas recém-desmatadas. Essas áreas enormes, elas precisam de financiamento, elas precisam de recursos. No Acre, pessoas descem de helicóptero, desmatadores descem de helicóptero no meio de uma zona, de uma área de mata fechada para desmatar. Então, são essas organizações, sei, criminosas, não é uma questão de não sei, são dados empíricos, são fatos. Recentemente, só lembrar, há um programa chamado Floresta Mais, que está 500 milhões de reais disponíveis para pessoas que, né, tenham atividades sustentáveis na Amazônia. Mas então, isso exige uma força-tarefa ministerial. Foi por isso que o desmatamento diminuiu entre 2004 e 2012. O governo, o Estado tem os recursos para fazer isso, com o Ministério Público Federal, Polícia Federal, Ministério do Meio Ambiente, da Agricultura, lembrando que a Polícia dados Federal, de inteligência. Senhor, a Polícia Federal recentemente prendeu 5 fazendeiros na, sim, Serra do Amolar, em Corumbá, e há uma atuação, sim, em Mato Grosso e em Mato Grosso do Sul, da Polícia Federal e dos agentes, inclusive do governo. Há 4 mil militares na Amazônia. Exatamente. Excelente exemplo. 3 mil brigadistas. Ou seja, a impressão que dá é que o governo não está fazendo nada. Não é o caso. Ninguém aqui está defendendo que se coloque fogo na Amazônia, quando, principalmente no Pantanal, quando você vê aquelas imagens da fauna, né, da flora, não há quem não se sensibilize. É evidente isso. Agora, também é fato que as ONGs, especialmente da turma, como bem lembrou o Narlock da Vila Madalena, o pessoal do Leblon, esse pessoal que acha bonitinho fazer ONG e que descobriu que tem queimada no Brasil no ano passado. Não é verdade. Acabei de apresentar os dados Mas aqui. Mas você acha que elas são responsáveis em 2010, por isso? Não, é porque a pauta só é pop agora. Por quê? Porque o presidente é o Jair Bolsonaro. Então, olha, né, nessa questão toda de aquecimento global, eu me alinho, acho que um pouco com a Amanda, que não deveria, né? Não era esse meu papel, mas eu alinho com ela. O aquecimento global existe, né? Isso não dá. Tem diversas provas. Por exemplo, você tem submarino nuclear
que navega embaixo da calota polar, né, do Ártico, e eles mediam a espessura da calota. Eles fazem isso aí há décadas e conseguem ver que está cada vez mais fina. Então você tem muitos dados. Se é causado pelo homem ou não, também isso já é um pouco menos certo. Mas assim, o carbono, toda a quantidade de carbono que a gente emite, ela contribui. A questão é, a gente vai conseguir resolver isso como? Né? Parar de repente, desligar as fábricas não vai dar certo. Talvez a melhor forma seja se adaptar e também usar a tecnologia para emitir menos carbono. No Brasil, gente, é um absurdo que a energia nuclear, que é a coisa mais limpa e mais segura. As pessoas, muita gente tem medo de energia nuclear, né? Mas é assim, é por megawatt gerado a mais segura de todas e emite zero carbono na atmosfera, ela é proibida pela Constituição. Aí preferem a solar. É, ou mesmo, olha o que acontecia na Amazônia, no estado do Amazonas. Ele era movido por termoelétricas, que a diesel. De onde vinha esse diesel? De São Sebastião, em São Paulo. Então é coisa que ia de navio até Manaus, e lá era queimado, é a energia mais suja de todas. Você fez uma comparação entre energia nuclear e energia solar. A energia solar acaba produzindo mais problemas. É, isso, é. A solar ela também ocupa muito espaço, né? Então, em termos de aquecimento global, não tem nenhuma melhor que a energia nuclear. Só que no Brasil é proibida. Por exemplo, o Bill Gates nos Estados Unidos, ele tem toda uma pesquisa para mostrar como a energia nuclear, ele tem a Terra Power, né? Uma usina que ela não emite lixo atômico, é super segura. Isso seria proibido no Brasil. Imagina vocês se o Ricardo Salles propusesse uma usina nuclear na Amazônia para a gente parar de queimar gás, queimar diesel nas termoelétricas. Os Greenpeace ia falar, meu Deus, que absurdo, ele quer destruir a Amazônia. Ou seja, mais uma vez, ambientalistas agindo contra o meio ambiente. Agora, a gente tem que defender o meio ambiente dos ambientalistas. Fazer uma comparação rápida, por exemplo, muita gente defende o fim do carro a combustão, né, que hoje produzem muito pouco poluente, perto do que produziam na década de 70 e 80, e defende o carro elétrico, né? Só que aí tem a questão, e o cobalto da bateria, as minas de cobalto na África, vai dar uma olhada como é que está lá a situação, né, como é que faz o descarte dessas baterias. E aí é um absurdo no Brasil que uma lei estadual de Pernambuco quer banir, já foi aprovada a lei já, né, quer banir o carro a combustão, não entra mais carro a combustão no arquipélago de Fernando de Noronha. E aí sabe como é que é produzida a energia em Fernando de Noronha? É com uma usina movida a óleo diesel. Então, sabe, há incongruências assim absurdas. Desculpa, Amanda. Não, era só para dizer, complementar o que o Nahlok estava dizendo, é que hoje a gente já tem a tecnologia é nossa aliada, e nesse sentido é óbvio que o capitalismo presta um papel excelente, a tecnologia é nossa aliada para você diminuir a emissão de gases de efeito estufa, por mais que seja caro. Muita gente fala, mas é uma tecnologia cara, né? Sei lá, energia solar, ou então o carro elétrico, tudo isso é muito caro, é verdade, mas tem milhões de modelos que medem que o custo de não fazer essa adaptação, de não investir numa energia renovável, numa tecnologia nova que diminua a emissão de gases de efeito estufa, é muito mais caro do que você fazer isso agora, porque o custo que vai ter para o meio ambiente é devastador. E o que é esse custo? É redução de biodiversidade, você tem um aumento do nível dos oceanos com aquecimento global, você tem, por exemplo, no Brasil, 60% da população mora na costa, a gente teria que ter um deslocamento da população, você tem um efeito enorme sobre a agricultura, nós somos um grande produtor e exportador de alimentos para o mundo inteiro. Então, você tem um custo muito maior se você não se adaptar e não investir em tecnologia para um meio ambiente que privilegie o meio ambiente. Prisão em segunda instância. Deputada, aqui é a Amanda falando, seja muito bem-vindo à Opinião no Ar, bom dia. O prazo é apertadíssimo, né? Porque a gente tem uma eleição aqui no meio do caminho, primeiro e segundo turno, 15 e 29 de novembro. Antes tem que votar um projeto de resolução para que as comissões, no plenário, para que a comissão especial da PEC da segunda instância volte a funcionar. Esse prazo é viável? Porque o Congresso ainda vai ter que se deparar com milhões de outras questões econômicas e o orçamento, que talvez sejam até mais urgentes, mais prementes, dá tempo de votar a PEC da segunda instância até o final do ano? Exato o seu diagnóstico, Amanda. Ontem eu me reuni com o Marcelo Ramos, que é o presidente da comissão, com o Alex Manente, que é o autor da PEC. Enviamos ofícios a todos os líderes para que incluam no projeto de resolução que será votado na terça-feira a possibilidade de o presidente Rodrigo Maia incluir a PEC da segunda instância. Para quê? Para que os trabalhos da comissão especial sejam instalados, nós possamos votá-la. É possível desde que haja decisão política nesse sentido.
Por isso é muito importante o controle social exercido pela mídia, que acompanha a tramitação da PEC, e do apoio popular. E sem apoio popular, nós todos sabemos, dificilmente vingará no plenário. Na comissão especial, ela vai ser aprovada, eu acho, com uma certa facilidade. No plenário, precisa de quórum qualificado. Então, 308 votos de um universo de 513 deputados. Não é fácil, mas é o que eu venho dizendo. Com a presença permanente da mídia iluminando a PEC e, sobretudo, o apoio popular, nós haveremos de aprová-la. Também tem uma questão para o deputado? Tem uma questão, sim, deputado. O senhor poderia explicar para os telespectadores como é que funciona essa tramitação da PEC, né? Que a PEC é um projeto de emenda constitucional. Me parece que ela já foi aprovada na Comissão de Constituição e Justiça. Quais são os próximos passos para as pessoas entenderem como que é essa aprovação? E se, para ser pautada na comissão especial, tem que ter também a aprovação do presidente da Câmara, Rodrigo Maia? Ou se apenas o relator pode agendar essa votação? Perfeito, Tameia. Veja, a PEC ela já foi aprovada na CCJ, o presidente Rodrigo Maia instalou a comissão especial, eu sou o relator, o Marcelo Ramos é o presidente, nós já ouvimos em audiência pública todas as autoridades direta e indiretamente envolvidas nesta questão, o Ministério Público Federal, instituição que você honradamente integra, pertence e atua. Também foi ouvida, enfim, todas as fases que precedem a leitura do relatório já foram cumpridas. O que falta agora? Que o presidente Rodrigo Maia autorize a reinstalação dos trabalhos da comissão especial. Se isso acontecer, esperamos que na terça-feira isso ocorra, em um ou dois dias a comissão se reúne, eu faço a leitura, haverá debate e a votação. Evidente que haverá ponto de vista, mas é uma ou duas sessões, no máximo. Então, teremos condições de votar em comissão especial. Aprovado em comissão especial, aí é plenário. Excelente. Muito obrigada, deputado. Posse e porte de armas e segurança pública. Antes de botar o Benê Barbosa na conversa, já no nosso telão aqui, Diógenes e Rodrigo, eu conheço policiais que são contra a posse e o porte de armas. Sua opinião, Diógenes? Minha opinião é que o Estado não tem o direito de interferir na liberdade do cidadão que queira se autodefender. Se o cidadão quer se autodefender, ele tem todo o direito, desde que cumpra todas as etapas, que não são fáceis, tem toda uma série de procedimentos difíceis para conseguir, tem que ter idade, tem que passar por teste, tem que justificar, tem que, enfim, para poder cobrir essas exigências a fim de ter uma arma para se autodefender. Se ele tiver a fim, por que não? Quem é o Estado para poder afirmar que você não tem esse direito? O Estado não é onipresente, ou seja, não está em todos os lugares e também não é onipotente, não pode em tudo. E vamos ser claros aqui e muito realistas na opinião no ar, o Estado muitas vezes também não é eficiente, não é onipotente, não é onipresente, não é eficiente. Então, como é que eu vou tirar o direito do cidadão que queira se autodefender? Rodrigo Pimentel, sua opinião, posse e porte de arma. Ô, Lacombe, eu confesso vergonhosamente, viu, Lacombe, porque eu tive uma trajetória no BOPE, depois eu fui para o mundo acadêmico, fui estudar, e eu sempre me posicionei contra o direito do cidadão armado. E eu mudei de opinião, sim, eu confesso isso para os amigos, inclusive, falo sobre isso em redes sociais. Eu mudei de opinião depois da greve da Polícia do Espírito Santo, onde durante 10 dias a Polícia Militar saiu das ruas, lojas foram saqueadas e invadidas, o Estado não tinha a menor condição de oferecer segurança. Então, se o Estado, vamos assumir que o Estado não tem condição de oferecer segurança, por que o cidadão não pode ter uma arma em casa, logicamente, obedecendo todas as questões de segurança aí? Agora, eu também digo também, Lacombe, que arma em casa requer muita negociação com a família, com os filhos, com a esposa. E eu também digo, insisto, que um lar com violência doméstica não é um lar adequado para ter uma arma de fogo também, viu? Quem fala com muita propriedade sobre tudo isso, né, o especialista em armas e munições, para mim, o maior do Brasil, né, instrutor de tiro, eu sou muito fã dele, Benê Barbosa com a gente agora aqui. Boa tarde, Benê. Vamos lá. A repressão a armas no Brasil, ela ganhou força ali em 97, mais ou menos, né? Com o Fernando Henrique. Desde lá até agora, a gente só teve aumento, né? Praticamente do índice de violência, praticamente dobrou.
Dá para estabelecer uma relação e a gente pode puxar os exemplos, por exemplo, dos estados americanos, aqueles que têm posse e porte de arma, aqueles que não têm. Boa tarde, obrigado por participar do Opinião no Ar. Boa tarde a todos, é um prazer estar aqui, né? Obrigado pela oportunidade. Fiquei feliz em saber que o Pimentel mudou de opinião. Ele talvez não lembre, mas há alguns anos, aliás, muitos anos atrás, a gente teve um debate sobre isso por e-mail, né? E fico feliz que ele tenha repensado essa posição e entendido, né? Exatamente essa impossibilidade que o Estado tem, seja ele o mais preparado que for, para defender individualmente cada cidadão, né? E é uma coisa muito importante, né? No Brasil, infelizmente, quando a gente debate segurança pública, né? Se traz uma definição bastante deturpada do que é segurança pública, né? Segurança pública não é uma proposta de o Estado, né, ser capaz de garantir individualmente a segurança de toda a população, né? Até porque isso seria impossível, né? A função da segurança pública é manter aí um estado de normalidade. Tanto é que a própria ONU aceita até a taxa de até 10 homicídios por 100 mil habitantes como sendo uma taxa normal, vamos dizer assim, né? A partir daí é considerado uma epidemia, né? Então, dito isso, né, é óbvio, né, que o cidadão tem que ter esse direito, e lembrando que é um direito natural, né, não é uma concessão do Estado, não é um favor dos nossos legisladores, né? Tem que ter essa liberdade, né, de poder se autoproteger, de defender a si, a sua família, a sua casa. E, claro, né, um instrumento eficaz para isso é a arma de fogo, né? Nós assistimos aí nos últimos quase 30 anos, né, eu comecei a discutir esse assunto, me interessar por esse assunto, em 1992, né, quando houve a primeira proposta de uma legislação absurdamente restritiva, né? E a partir dali o que nós vimos é que a legislação se intensificou nesse sentido, ou seja, ela se tornou cada vez mais restritiva, cada vez mais elitista, né? Uma vez que, né, ao rico sempre foi dada a possibilidade de ter seguranças armadas e até mesmo adquirir armas de fogo, né? Ele nunca foi impedido, a verdade é essa, né? Enquanto isso, os mais pobres, exatamente aqueles que estão mais próximos da criminalidade, é que acabaram sendo impedidos de exercer a sua autodefesa. Então, nesse período, nós vimos mais de 2 mil lojas de armas de fogo no Brasil fecharem, nós vimos campanhas de desarmamento recolhendo voluntariamente mais de 600 mil armas, nós vimos todas as polícias do Brasil apreendendo milhares de armas todos os anos, né? E assim mesmo a criminalidade violenta seguiu aí crescendo no Brasil, né? Num claro indício, né, que não é o mercado legal, ou seja, não é aquela arma legal que o cidadão, depois de muito custo, consegue adquirir para sua proteção, é que fomenta a criminalidade violenta, né? Tanto é verdade isso que nós tivemos aí nos últimos 2 anos um crescimento bastante acentuado na venda de armas de fogo no Brasil e tivemos, ao mesmo tempo, uma redução bastante acentuada também no número de homicídios, né? Mostrando que não há essa relação que sempre se afirmou que havia. Hoje estamos aqui debatendo segurança pública e agora falando um pouco de posse e porte de armas. Amanda Klein tem uma pergunta para o Benê Barbosa. Vamos lá, Benê. Bom dia, boa tarde, melhor dizendo, seja muito bem-vindo. Vou abrir a dissidência aqui na discussão para a gente colocar uma pimentinha também, que sempre é bom, né? Mostrar o outro lado. Uma série de estudos mostram que o aumento de armas em circulação aumenta também o número de mortes. Tem um do IPEA, do Daniel Cirqueira, que chegou à conclusão que 1% a mais de armas aumenta em 2% o número de homicídios. É verdade que os homicídios, as mortes violentas, aumentaram muito nos últimos anos, mas elas aumentaram num ritmo menor do que antes do Estatuto do Desarmamento. Nos 23 anos anteriores a 2003, havia uma taxa, um ritmo de aumento de 8%. Desde 2003 até 2014,
2014, houve uma taxa, um ritmo de aumento de 2%. Uma série de levantamentos também do Instituto Sul da Paz mostram que de 30% a 45% das armas apreendidas haviam sido registradas legalmente, ou seja, um extravio, um furto de armas legais para a criminalidade. O latrocínio, a maior parte acontece quando a pessoa está armada. Um policial morre muito mais do que o cidadão comum. Um policial armado, apesar de ser um profissional de segurança treinado, tem o fator, o elemento surpresa. Quer dizer, há uma série de indícios aí, de pesquisas, de estudos consistentes, que mostram que há um risco grande em aumentar a circulação de armas. Como você responde a esses estudos? Vamos lá, ponto a ponto aqui. Primeiro, essa tese, né, do IPEA, trazida aí pelo pesquisador Cerqueira, ela é uma fraude. Né? Eu afirmo isso claramente e com muita firmeza. Tá? Tanto é uma fraude que, pela tese dela, né, se os tais 2% a mais de armas significasse imediatamente 1% a mais de homicídios, nós teríamos tido um crescimento gigantesco no número de homicídios no Brasil nos últimos 2 anos, pois nunca se vendeu tantas armas aqui no país. Né? A questão da diminuição do aumento, né, ou de uma redução, né, no aumento que nós tínhamos nos homicídios, ela pode ser explicada de duas formas. Primeiro que, assim, qualquer evento criminal, né, ele tende a estabilizar no decorrer do tempo. Né? Então, isso pode ser uma estabilização já esperada. Segundo, se você for analisar estado por estado, o que você vai ver é uma redução significativa e verdadeira no estado de São Paulo, exatamente pela condução da segurança pública em São Paulo com a punição de criminosos, né? Ou seja, retirar criminosos das ruas e manter esses criminosos presos. Né? Você vai ter uma redução também no Rio de Janeiro, Minas Gerais, né? E aí você pega praticamente os 3 estados mais populosos do país e, quando você reduz a criminalidade violenta, no caso, os homicídios nesses estados, você acaba jogando a média nacional para baixo. E aí você vai ter a falsa sensação de que isso está acontecendo no país todo. Né? No mesmo período, né, onde houve essa diminuição da redução, nós tivemos estados, por exemplo, no Nordeste, como Maranhão, né, que aumentou 400% no mesmo período o número de homicídios, né? Portanto, aí, o que valeu não foi o Estatuto do Desarmamento, o que valeu foram políticas estaduais, políticas regionais de segurança pública, normalmente sendo conduzidas aí com o objetivo de se prender criminosos, se prender homicidas, né? É isso que reduz a criminalidade. Esses 30% de armas apreendidas que um dia pertenceram, né, em tese, ao cidadão, é importante frisar o seguinte, né? O que foi pesquisado foram armas que tinham numeração de série. Né? As armas que tinham sua numeração suprimida, né, picada, raspada, essas armas não foram, né, pesquisadas. Portanto, é impossível determinar, né, se a maioria veio ou não veio de armamento que um dia foi comprado pelo cidadão. De qualquer forma, né, mesmo que isso fosse verdade, e eu tenho certeza que não é, né, o que nós estamos dizendo? Bom, então a culpa é do cidadão porque teve uma arma roubada. Ora, se ele teve uma arma roubada, uma arma furtada, aí já mostra que o Estado fracassou, que o Estado falhou em protegê-lo. Né? Então, portanto, não é o problema de ter tido uma arma ou furtada ou roubada. O problema é, mais uma vez, que o Estado, ou o governo, o Estado, seja o que for, ao dizer, né, que não deve ter uma arma porque essa arma pode ser furtada ou roubada, o Estado está dizendo que não vai protegê-lo, né, não tem capacidade para protegê-lo. Né. Portanto, né, é mais um motivo para que o cidadão, né, tenha aí acesso à autodefesa. Né. A questão dos latrocínios, que a maioria dos latrocínios ocorre com pessoas armadas, não existe essa pesquisa. Né? Isso é absolutamente falso, são números inventados, simples assim, inventados. Né? Da mesma forma, a questão do policial armado. Policiais armados, em especial fora de serviço, morrem, são vítimas aí de latrocínios, de criminosos? Então, mas vamos lá. Primeiro, normalmente ele morre não é por estar armado, é por ser identificado como policial. Hoje nós temos uma criminalidade organizada, né?
que ao assassinar, executar um policial, ele sobe na hierarquia do crime, né? Ele vai ser recebido na cadeia, né? Se for pego, óbvio, né? Como herói, né? Como alguém que matou um policial. É muito fácil você dizer assim, ah, X policiais foram assassinados mesmo estando armados. Ok, quantos policiais deixaram de ser assassinados porque estavam armados e reagiram? Isso ninguém levanta, né? Por dois motivos. Primeiro, quando isso acontece, aí batem na polícia de novo, dizendo que a letalidade policial tem aumentado. Ah, policiais de folga são responsáveis por não sei... Ora, eles são responsáveis. Eles reagiram a agressões, a ataques, a assaltos, né? Muitas dessas reações, muitas vezes, por não acabar nem com a morte, nem com o ferimento do próprio policial ou até mesmo do criminoso, acabam não virando boletim de ocorrência, né? Então, às vezes, o policial que faz um disparo para se defender, o bandido foge, a gente sabe que esse policial não vai procurar a delegacia para fazer o boletim de ocorrência, né? Portanto, a gente só pode mostrar errado. É impossível mostrar o que deu certo. E eu tenho certeza absoluta, depois de 30 anos estudando esse assunto, que é, o número é muito, é infinitamente superior. Educação do Brasil. Tiago, a pandemia acabou impondo um ensino em casa, né? Não estou chamando de homeschooling, até porque você vai ter a oportunidade, inclusive, de mostrar a diferença entre as coisas. Mas um estudo à distância dos colegas de classe, à distância dos professores, já é possível mensurar, até porque algumas escolas já falam abertamente em aprovação automática. Já é possível mensurar o grau de aprendizado dos alunos nesses 8 meses em casa? Bela pergunta, Silvio. Essa experiência de pandemia de 6 meses, vamos dizer assim, onde a maioria das escolas e universidades tiveram que se adaptar à tecnologia e mais ainda o professor teve que aprender como que é dar uma aula à frente de uma câmera, nos trazem dados ainda obscuros sobre o grau de aprendizagem. Mas é claro que a gente conseguiu observar desenvolvimentos especiais para movimentos complicados como foram de pandemia. A experiência que a gente tem aqui na instituição com a educação à distância são os indicadores disponibilizados pelo próprio Ministério da Educação, como, por exemplo, o ENAD ou o Índice Geral de Cursos. No caso do ENAD, a gente percebe que os alunos da educação à distância, tanto da educação presencial, não apresentaram diferenciação de nota, ou seja, o aprendizado é, na pior das hipóteses, igual. Para comparar os ENADs do ensino presencial e da educação à distância, que ainda são separados por normatização, eles se apresentaram da mesma forma. Ou seja, aquele aluno que fez a prova já está cursando educação à distância, por exemplo, num curso de segurança do trabalho. No caso aqui da instituição, tirou nota máxima no ENAD, nota 5. Isso é um indicador que a educação à distância, se bem feita, quando utilizada da forma correta, com as ferramentas perfeitas, sim, pode apresentar bons resultados para a educação. A questão é que alguns cursos não conseguem se enquadrar nesse modelo de ensino à distância. Eu, por exemplo, aí vou citar um exemplo caseiro, doméstico. Meu filho mais velho está fazendo desenho industrial e já numa fase do curso que é muito laboratório, laboratório, laboratório. Ele chegou a um ponto que ele se irritou e falou, bom, trancou a faculdade, porque não dá para fazer ensino à distância para alguém que precisa mexer com equipamentos dentro de um laboratório, de uma oficina. Então, alguns cursos, né, Tiago, se dão bem com esse modelo, outros não, e a gente tem que levar isso em consideração. Sem dúvida, estamos em evolução, e isso não é o Brasil, é o mundo está aprendendo como que faz isso. As biológicas, isso fica mais evidente, um curso de enfermagem, né, um curso de medicina, isso ainda é muito distante pela própria ausência da tecnologia, você substituir, por exemplo, um cadáver ou um manequim num laboratório em troca de um simulador em terceira dimensão com óculos de realidade virtual. Isso ainda não existe disponível no mundo para que isso seja feito, mas caminha-se para isso, né? Mas hoje, realmente, não são todos os cursos que estão liberados para a educação à distância.
Ilona, voltando aqui a você, que teve no MEC justamente nesse tempo, nesse período da pandemia, na sua visão, qual será o impacto da pandemia na educação, no ensino, tanto público quanto privado? E aí eu também gostaria de acrescentar uma outra pergunta. Se não falta, apesar da gente saber que o cronograma de volta às aulas, os protocolos são atribuições dos estados e municípios, se não falta, talvez, ao MEC coordenar ou liderar esse debate, aparecer mais nesse debate, justamente no que se refere à comunicação para a população e para os pais, muitos ainda temerosos de mandar seus filhos de volta para as escolas. Responder ao contrário, tá? Tá. Aparecer onde, Amanda? No debate público. No debate público. Quem é que abre as portas para que o MEC possa, os seus representantes, debater de maneira clara e igualdade de condições para explicar o que acontece, até para explicar para a população que o MEC não pode, constitucionalmente, não pode interferir nos estados e nos municípios. O MEC não pode fazer isso. Eu me lembro, eu estava lá na Secretaria de Educação Básica, ficava aquela conversinha de um Jimmy concede, falando, ai, mas e o que o MEC vai fazer? Porque tem que pensar no mínimo. Eu falei, vocês querem que eu faça uma coisa? Eu faço uma prova, tá? Eu vou fazer uma prova de avaliação de primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto ano, so on, né? Vou fazer uma prova, ponho no site do MEC e aí todo mundo aplica, os pais vão saber o quanto seu filho aprendeu ou deixou de aprender. Querem? Não. Porque isso o governo federal pode fazer, né? Então, é toda uma conversa de querer botar o governo federal na berlinda quando a responsabilidade é dos prefeitos e dos governadores e os seus secretários de educação que decidiram fechar. Porque na época que a pandemia estava começando e que o bonito era, o seu ativismo sanitário era fecha as escolas, fecha tudo, ficou todo mundo aparentemente bonito na foto. Agora que o pessoal falou, gente, olha o custo de voltar, os sindicatos se recusam a voltar, né? Sistematicamente, aqui, por exemplo, minha filha está numa escola privada, o contrato era antigamente lei entre as partes, não é mais, por quê? Porque o prefeito proíbe de voltar para a escola, sendo que eu moro num bairro cheio de bar e de restaurante, está todo mundo, toda quinta, sexta, sábado, domingo, a rua lotada, coalhada de gente, sem máscara. É uma questão de prioridades, né? Não, mas é por isso que eu falo no debate público. Eu entendo que constitucionalmente as atribuições são claras, mas o debate ele pode ser aberto para todos os entes. Não, ele é aberto, mas aí onde você vai ter um debate realmente claro, onde os jornalistas participem de uma maneira informada e você ponha, sei lá, pode ser o ministro ou o secretário de Educação Básica, o presidente do Conselho, um DIME, falando abertamente, né? Essa questão, como eu estou te dizendo, de conversas que a gente tinha em reunião lá dentro do MEC. Vocês querem uma prova? O governo... Essa é uma atribuição do governo federal, que a gente publica, os pais aplicam a prova do seu filho. Eu quero ver. Né? Porque o que acontece? As pessoas vão perceber que seus filhos não estão aprendendo nada, aliás, nem na pública, nem na privada. É um ano perdido. Então, voltando para a primeira pergunta, é um ano perdido para todo mundo. Economia. Até o mais liberal dos liberais defende, né, a intervenção do Estado no momento de crise como a gente vive. O auxílio emergencial foi fundamental para a gente ter uma situação mais ou menos equilibrada. Né? O Brasil, tombo será um pouco menor, 5% mais ou menos de retração do PIB. Mas e a partir de agora, né? E a partir do momento em que terminar esse auxílio emergencial, quais são as perspectivas de crescimento para o Brasil? Olha, Lacombe, com o anúncio do fim do auxílio a partir de 1º de janeiro, sabe qual é o efeito imediato? Alta do desemprego. Porque a gente tem milhões de famílias que estão vivendo durante a crise com os R$ 600. Só o fato de você anunciar que ela reduziu pela metade para 300 e que a partir de janeiro não haverá auxílio, as pessoas perceberam, opa, está na hora de procurar emprego. E na hora que essa massa sai de casa e procura emprego, desemprego aumentou. Tanto que na semana passada o IBGE mostrou recorde, temos 14 milhões de pessoas já desempregadas no Brasil. Situação delicadíssima. Então não é urgente encontrar uma solução? O governo, a política, encontrar uma solução, o Congresso também, para a manutenção desse auxílio emergencial, pelo menos por mais algum tempo, né? O Congresso já fala nisso, em prorrogar talvez o estado de calamidade, manter por mais 3 meses. O Rodrigo Maia e o governo não querem nem ouvir falar nisso. O Paulo Guedes disse que não quer fazer, que é melhor continuar com o Bolsa Família do que fazer qualquer coisa tola, insustentável, que rompa o teto de gastos. Qual é a solução? Porque também se a gente tira completamente, uma hora para outra, de dezembro para janeiro, pumba, acaba o auxílio emergencial, o que você disse, a pobreza aumenta, o desemprego aumenta, e aí?
Então, Amanda, o que, que eu acho? Assim, como as contas públicas do Brasil estão quebradas e isso gera inflação, o que é ruim para a baixa renda, melhor do que você tentar, de forma artificial, estender o auxílio emergencial para o ano que vem, é melhor então você voltar com o Bolsa Família, que atende de fato a baixa renda, quem é mais carente, e você estimular a economia para que volte a geração de empregos. Achar que o Brasil tem dinheiro para manter em 2021 o auxílio emergencial é um erro, Amanda. Por quê? Não, mas menor, como eles queriam fazer com renda cidadã, uma coisa... Não, aí sim, um novo 200, programa. 200, um novo programa, sim, um sim, novo claro. Programa que vai substituir o Bolsa Família. Exatamente. E a ideia é que ele seja maior do que o Bolsa Família, mas menor do que o auxílio emergencial. Exato. Isso, perfeito. Agora, só falta descobrir de onde virá o dinheiro. Esse é o grande nó que até agora o Congresso não desvendou, nem a equipe econômica. Quando você fala de onde virá o dinheiro, Luiz, eu acho que essa é a pergunta de US$1 bilhão que todo mundo quer saber neste momento. Porém, o que, que o governo propôs, né? O que, que o Paulo Guedes tentou propor? É a criação de um novo imposto, mas isso é impopular. Ninguém quer criar mais impostos. Você acha que tem como fazer uma outra mágica a não ser criar um novo imposto? Olha, em tese é difícil, Silvio. Eu acho que o assunto deu uma acalmada agora por causa da eleição. O meu temor como contribuinte, como brasileiro, passando a eleição, Paulo Guedes vai voltar com tudo tentando recriar o novo imposto que ele insiste que não é uma CPMF, mas é muito parecido com uma CPMF. Eu sou contra, acho que já pagamos impostos demais. Agora, me parece que essa é a única alternativa até agora que o Paulo Guedes colocou sobre a mesa. Mas isso não resolve o problema do teto de gastos, né, não. Luiz, de qualquer forma, porque por mais que você crie uma nova receita, uma nova fonte de receita, o teto de gastos diz que você não pode aumentar as despesas para além da inflação do ano anterior, então você tem que cortar despesa, é uma forma educativa, o teto é pedagógico mesmo, para que a gente aprenda a cortar despesa, como em qualquer orçamento familiar, para aí sim fazer uma nova, um novo gasto. Né? Exatamente, Amanda, por isso que o teto ele só reajusta a inflação do ano anterior, então você pode aumentar os gastos até o limite da inflação. Solução, cortar na carne mesmo. Aí por isso que eu defendo reforma administrativa, que até agora não andou. Tributária. Tributária, privatizações. Reforma tributária. A reforma política e também. Principalmente se você buscar recursos nas privatizações. São gigantes que não produzem nada e custam muito para o Estado gordo, que é o Estado brasileiro. Olha os Correios, por exemplo, não funciona mais. Correios está em greve, a cada 2 meses está em greve. Não chega, não entrega, não serve para nada. Privatiza, vende tudo isso. Precisamos de 513 deputados, né, 81 senadores, tantos municípios. Tem lá a reforma administrativa, né, prevê uma diminuição do número de municípios no Brasil, são muitos. Muitas câmaras vereadores, municípios que não se sustentam. Né? Quantos assessores têm os nossos parlamentares, nosso poder judiciário, que custa um dinheirão, mas um dinheirão. Por que, que a gente demora tanto a cortar custos, meu Deus? Você sabia que ex-senador, por exemplo, tem direito a plano de saúde vitalício, plano dentário vitalício para ele e para os seus dependentes? Davi Alcolumbre aumentou os dependentes para 33 anos de idade. Imagina, 33 anos de idade, você é dependente de plano de saúde do papai e da mamãe. A Câmara dos Deputados tem um verdadeiro hospital lá, uma excelência, melhor do que muitos hospitais privados de primeira linha no Brasil. Está lá, disponível para os deputados e seus dependentes. E ainda assim, eles têm plano de saúde e reembolso, se quiserem, em qualquer outra clínica. Agora, sabe, é um Estado gordo. Tem senador, tem deputado que tem 25 assessores no Estado. Você não sabe nem o que esses caras fazem. Agora, gente, essa discussão toda é maravilhosa, mas infelizmente não responde à questão, né? Porque nada disso vai ser aprovado até o final do ano. Então, entre o rol aí de soluções que o governo e o Congresso já apresentaram, tem cortado o Fundeb, precatórios, reunir a primeira solução apontada pela equipe econômica, reunir os programas sociais, alguns considerados menos eficazes, como o abono salarial, né? Que é uma espécie de 14º salário pago para quem ganha até 2 salários mínimos. Qual dessas soluções apontadas até agora lhe parece melhor, Luiz? Olha, Amanda, me parece que essa última que você falou, reunir todos os programas sociais num único, que vai ser o tal do Renda Cidadã ou Renda Brasil, seja o nome que for. Só que ninguém do governo vai dizer isso antes da eleição. Porque quando você ameaça mexer nisso, gera um pavor para quem recebe. Então, espera para essa eleição e aí sim o governo certamente vai apresentar uma proposta. Por isso, Lacombe, que a minha grande esperança é 2021. Ou o governo encontra um caminho de equalizar as contas públicas ou é insustentável para o Brasil ter um déficit como esse ano de quase R$1 trilhão. Eu insisto, Lacombe, um déficit desse tamanho gera inflação, gera alta de juros, portanto, gera recessão econômica. E o câmbio teve uma desvalorização gigantesca, né? Sim. 40%.
4% já em 2021. O real é a moeda que mais perdeu valor no mundo. Há uma fuga de investidores estrangeiros. Os investidores estrangeiros estão deixando o Brasil, tudo por causa desse risco fiscal. É isso. O estrangeiro olha o Brasil e fala, esse país vai quebrar. Então, como é que você resgata a confiança do estrangeiro? Mostrando para ele que em 2021 acabou o gasto. O Lacombe sabe, eu sou um liberal, defendi o gasto esse ano. O auxílio emergencial salvou o Brasil do caos social. No ano que vem, não dá. Quem estiver defendendo auxílio emergencial no ano que vem chama-se populista econômico. Vacinação contra a Covid-19. A gente chama a atenção, doutor Paulo, para os efeitos adversos da vacina, mas você também tem sequelas graves do coronavírus, né? É, frutos dessa... Mais ou dessa, menos. Por ser essa doença inflamatória. Menos, você tem efeitos que você está acompanhando, né? Efeitos no pulmão, no coração, a miocardia, a fibrose pulmonar. São efeitos mais e menos graves da doença. Por outro lado, as vacinas, também a gente tem uma corrida das principais empresas farmacêuticas do mundo que tem um valor alto em jogo aí, que é a sua própria credibilidade. E depois essas vacinas, elas estão passando pelas etapas, até agora elas mostraram segurança. Ontem, inclusive, foi publicado um estudo dizendo que a vacina de Oxford tem uma resposta imunológica robusta em idosos, que é o grupo mais afetado, é o grupo mais importante. Sem dúvida, e depois também. Tudo isso vai ser analisado pelos órgãos regulatórios locais. Aqui a Anvisa, nos Estados Unidos, o equivalente que é o FDA, são milhares de páginas de documentos, né? Então, assim, toda essa segurança, essa eficácia, ela ainda está sendo testada. Obviamente, exato, provavelmente nenhuma ficará pronta até o final do ano. Mas a minha pergunta é assim, a vacina não é a maneira mais fácil e segura de você chegar, sim, a uma imunidade de rebanho? Amanda, por mais que você tenha tratamento, você ainda tem muitas mortes e você tem hospitais superlotados. Olha, Amanda, o que eu te digo aí? Vamos lá, por partes, né? Como diria Jack. Então, primeiro, as farmacêuticas, elas têm a reputação deles em jogo? Tem. Por isso que eles estão fazendo acordos com os governos dos países para se livrar de questionamentos jurídicos. Então, eles já estão avisando de antemão. É como se eles estivessem contratando um seguro. Vocês querem que eu corra com a vacina? Tudo bem, mas olha, se der algum problema aqui, vocês assumem. Então, isso é um problema. Isso é um problema gravíssimo. Já mostra muito bem o que eles próprios que estão desenvolvendo sabem. É como se fosse comprar um carro e o camarada falasse, olha, se você frear 120 por hora e não frear, você assumiu esse risco. Aí eu não tenho nada a ver com isso, me deixe fora disso. Você compraria o carro? Número um. Número dois, a afirmação de que o coronavírus, quando desenvolve a doença, ele deixa sequelas e sequelas graves, ela é parcialmente verdadeira. Por quê? Ele deixa sequelas graves, grave, né, ou moderadas quando não tratado precocemente. Assim como a pneumonia, assim como o câncer, assim como um infarto, assim como um AVC. A chave aí, ela vem antes disso. Que é uma doença que pode culminar com sequelas graves, a gente não tem a menor dúvida disso. Isso só reforça o argumento de que a gente tem que tratar o mais precocemente possível. Mais grave do que os efeitos adversos da vacina. Mas, mas o mais importante... A vacina, na verdade, nossa, Amanda, ela pode... Assim, aí eu não estou falando especificamente da vacina para o coronavírus. Qualquer vacina, qualquer intervenção humana, ela pode desenvolver a doença, inclusive. Sim, a febre amarela, a vacina da febre amarela pode desenvolver uma forma gripe, gravíssima, Amanda, de febre amarela, gripe, mas é tão insignificante, isso, que vale a pena dar vacina. Isso, essa é a questão. Porque, veja, a vacina é uma frase até que o Dr. Wong usa muito, né? A gente precisa ter essa combinação de eficácia e segurança, porque seguro até uma injeção de água destilada é, mas ela não funciona para te proteger, não é? Então, não adianta só ser seguro, tem que funcionar. Claro, é isso que a gente está vendo agora na fase 3. Eu, né, ainda não vi isso. Amanda, não, mas então, ninguém viu. Isso está sendo... Essa é a questão. Não, tudo bem, mas a vacina não foi aprovada. Mas essa fase, estamos no meio da fase, exato, 3, né? Esse a vacina é só vai ser aprovada, concordo, se ela mostrar com você eficácia. Em gênero, número e grau. Tá, eu acho tá só que o tempo que está se dizendo que nós vamos ter esses dados para aprovar a vacina com eficácia e segurança... É um tempo jamais visto na história da humanidade para qualquer tipo de vacina. Mas o conhecimento que nós temos sobre a doença também é num tempo jamais visto. É ridículo. A gente tem 10 meses de doença com um trabalho científico de investimentos. Desculpe, investimento sim. Concomitantemente. Investimento sim, mas eu vou te citar uma frase que eu aprendi muito na faculdade e se prova cada ano mais verdadeira. A medicina é a ciência das verdades transitórias. E eu vou te provar isso. Quantas vezes você já ouviu que o ovo é ruim, depois que ele é bom? Depois ele vira ruim de a novo. A estatina. Quantas vezes você ouviu do OMS? Fique em casa, saia de casa. Eu não tenho dúvida. Mande criança para a escola. Mas isso quer não dizer que esses trabalhos são conferidos o tempo inteiro. Não, você não tem passa uma... de humano para humano? Isso quer dizer que a construção do conhecimento em medicina
ela é progressiva. Então, concordo com você que nós já temos um volume de conhecimento produzido muito grande. Provavelmente inédito. Mas né? em termos de tempo histórico da medicina, eu te garanto que nós ainda estamos no começo. Amanhã, 10 para meio-dia, horário de Brasília, e Opinião no Ar volta com um tema inédito num programa ao vivo. A gente conta com a sua audiência e a sua participação pelas redes sociais. Mande seus comentários, suas perguntas, por escrito ou por vídeo, pelo Twitter ou Instagram. O endereço é @opiniãoredetv. Lembre-se sempre de usar a hashtag Opinião no Ar. Boa tarde, bom feriado e até amanhã.